São sete colinas e uma rampa ardente. Lisboa é uma cidade que sobe e desce. E tu dás-me a mão. Ajudas-me docemente a vencer as gaivotas da solidão. No fundo, amar é mais ou menos isto. Construir sobre a areia movediça até a tornar de cimento, até que a casa não caia, até que o peito possa voar sobre os tetos do afeto, sem tombos nem catástrofes, sem ilusões nem segredos, sem esforço de guerra nem batalha, sem pôr os pés no chão, porque já caminho. E o desejo abraça-me em direção a ti. A ternura afoga-me sem mar. A paz rodeia-me como um jardim de ideias pouco fixas, pouco lineares, tão cheias da seiva que corre ano após ano nas veias da terra, que insemina plantas, deita mortos para o lixo, faz nascer pudores. Eras festa no meu coração, e a seguir morrias. E quando dávamos por isso, lá estavas tu, esperta que nem um carapau, viva que nem um rabanete, insinuante que nem uma raposa. Aquece-me quando o frio se faz azul. E não leves a mal, por favor, esta minha pressa de viver, este meu canto de cantar, esta glória tão pouco gloriosa de nem sempre ser humilde, esta raiva de já ser tarde e ainda irmos a tempo. Eu sei que sete colinas não são muitas, meu amor, mas se subirmos muitas vezes, pode ser que eu me consiga finalmente cansar. Então, poderei descansar nos teus braços para recuperar. Acho que vou pôr um piercing no umbigo. Dói uma pila. Estou farto de me vir para o chão. Estou farto do vibrador e das luzes e do escuro. Andam a cair-me escamas. Estou farto de ser iguana ou dinossauro ou axolótulo. Que saudades dos tempos de borboleta e dos tempos de pássaro. Mas o tempo pisa. Acho que vou pôr um piercing no umbigo. Não compreendo bem que idade tenho, mas sei que estou velho e caquético e que sou jovem outra vez. As marés amarrotaram-me as asas. Fui gato e comi o rato. Quando fui mulher esqueci-me de ser fofa. E agora sou homem e queria tanto engravidar e ser mãe solteira de uma vez por todas. Sou o escaravelho de Lisboa,
o merdas de telheiras, o menino família deste jardim de excrementos. Enrijeceu-se minha casca. Fui, durante uma noite inteira, golfinho no Tejo. Depois, soldado em Sintra, moro em Alfama, cozinheiro em Algés, agora sou um simples escaravelho. Tenho asas, mas prefiro não usar. Tenho comida no frigorífico, mas prefiro comer merda. Comer merda é quando todos nos enxotam e tem-se fome e sede e é preciso recomeçar. Deus é uma panela de pressinha. Eu não sou o demónio nem o anjo, mas tenho ambições. Tenho o chão salpicado de tinta e o meu chão passou a ser o meu teto. A mulher que eu amo, vou matá-la hoje, não me consegue viver. Estou bem acompanhado. Construí uma bola de merda. Vou transportá-la agora até ao fim do mundo. Quando estiver em cima da pirâmide de Gizé, compreenderei afinal que a merda era ouro e que convém não ser ganancioso. E tu vais perder por me perder a mim. Mas não faz mal. Há de haver por aí quem queira comer um escaravelho coberto de merda só para o lavar. Tenho coisas lindas por baixo, sabes? Sou um mistério potencial. E se bem que ninguém me compreenda, abracei dicionários, fiz traduções, traduzi do escuro para o claro e em dias de sorte vice-versa. As minhas patas têm uns espigões afiados que quando entram numa vagina são como as pichas dos cães, triangulares e um pouco ásperas. Por isso, quando se trata de copular, prefiro membro às patas. Ao menos esse é macio e não gosto de magoar ninguém, é só uma tara. Todos temos taras. Eu tenho a tara de não ter taras, não sei se consigo. Afinal de contas, já vou caminhar para os 81. Mas ainda tenho tesão. Acho que vou pôr um piercing no umbigo. Um piercing de merda. Em honra das minhas asas castanhas, da tatuagem que eu não fiz e que era uma cobra. Do anel do gato nas mãos do Rui, do velho que me vendeu em Porto Belo Road, do chapéu que deixei em casa do mês e que era o mais belo, do licor que nunca vendi, da música que compus e ninguém sabe, da canção que vou cantar lá para o outono, da minha língua bífida, da mulher que estou a enterrar no coração e nunca mais morre. Da casa, de novo, vazia. Acho que vou pôr um piercing no ouvido. Deus é mais mãe do que pai. Eu há 3 dias criei uma heterónima. Chama-se Aurora Lúcida. Está grávida de 1 mês. Tem 25 anos. E o gajo pirou-se. Ela pergunta a si própria se não era melhor ter ido ao banco de esperma, porque realmente, nesse caso, ao menos, não sabia quem era o pai. A Aurora Lúcida ainda só publicou um poema no Facebook, que eu vou ler agora. Ou seja, vou fazer nascer a minha heterónima. E ao contrário de alguns escritores que gostam muito de esconder os pseudónimos, os ónimos, os não sei quê, bom, eu faço questão de mostrar o meu lado feminino. As unhas dos pés também estão pintadas da mesma cor. Vento roxo. O roxo para mim é a ternura. E agora façam de conta de fingir que eu tenho 25 anos e sou uma mulher com uma criança de 1 mês na barriga. E que o estupor do homem se foi embora. Quando o vento não soprar, meu amor,
junta-te a mim nas garras de junho. Aspira o meu suor. Lambe-me de toda a dor. Abraça-me toda, o teu corpo nu. Entrega-me a lua enquanto eu estiver nua. E tenta sorrir mesmo que estejas triste. Pois a tristeza nada mais é, sabes, do que ternura disfarçada de lágrimas para não morrer. Quando o sol me dourar a pele de areia, meu amor, quando tudo cegar e estiveres de partida para essa ilha, onde te deitas na água da tua lucidez e fechas os teus poros em vez de os abrires de vez, e ficas uns dias mais pardo que maltês, e me deixas à espera, com a pele molhada de tanto te amar, e me ensinas de longe que somos nós o mar. Diz-me se souberes quanto tempo vou esperar, e porquê doer tanto quando se trata de amar. Seja o tempo ou o espaço que tens para me dar, é que seja ele pouco ou muito, ou apenas o minuto que já passou, em que te amei como a louca que agora sou. Diz-me que voltaste, meu amor, a sentir algo por mim, nem que seja dor, nem que esta sarna de vida deixe de ter pudor, pois eu tenho ânsia de te ver, de te beijar, de te comer, de te conter.